Saiba que você é um grande herói. Sim, você é muito mais forte do que pensa. Pois só quem passa por obstáculos e desafios na vida é que sabe o peso de um sorriso. Não que se deva fazer apologia ao sofrimento, mas há de se reconhecer a força e a coragem de quem, mesmo diante das adversidades, consegue esboçar na face um sorriso, consegue ter brilho nos olhos, consegue ter esperança. Estes é que são os verdadeiros heróis. E nós só sabemos o quão fortes somos quando a vida nos obriga a mostrarmos a nossa força. E nesses momentos, podemos nos surpreender com a nossa capacidade de superação. Por isso, nos momentos difíceis da vida, aqueles momentos mais difíceis, em vez de abaixar a cabeça e sentir-se uma vítima do mundo, sinta orgulho de você. Sabe por quê? Porque você é forte. Você é um verdadeiro herói. Olá, como você está? Tudo bem? Uma boa noite para você que me acompanha no momento desta postagem. Um bom dia, uma boa tarde para você que irá me acompanhar ao longo do dia. Espero que tanto você quanto seus familiares estejam bem e, principalmente, com muita saúde. E antes de orar por você e com você, venho lhe trazer uma mensagem muito especial. Saiba que uma alma que não acredita, uma alma que tem uma pequena porção de fé, dificilmente viverá plenamente a vida. Portanto, não permita que essa força se afaste de você, quaisquer que sejam suas circunstâncias. Aconteça o que acontecer, tenha esperança, tenha muita fé até o fim. Portanto, receba esta mensagem com muito carinho, fé e esperança. E agora, eu oro por você e com você, agradecendo todas as maravilhas que recebemos de presente ao longo do dia. Ó Senhor da minha vida, obrigado por todas as bênçãos que recebo todos os dias e por me dar a força de que tanto preciso diante de situações que não consigo resolver. Obrigado, Senhor, porque sei que foi a Tua mão que me sustentou ontem, aquela que me sustenta hoje e que me sustentará amanhã. Oh, meu Deus, em Tuas mãos coloco esta noite que começa. Por favor, abençoa a minha vida, a vida da minha família. Proteja-nos de todo o mal e conceda-nos a felicidade de um belo despertar. Ó Senhor, esta noite peço que tire toda a tristeza ou preocupação da minha vida e me dê força, coragem, fé para seguir em frente. Por favor, Senhor, envolva-me com Seu amor e preencha meu caminho com paz e bênção. Senhor, obrigado por me permitir mais um dia de vida. Peço agora a Sua proteção durante a noite e que me dê novas forças para amanhã. Obrigado, Pai, pelo lar, pelo teto que me protege, que protege meu sonho, por minha saúde e por todas as bênçãos que recebo de Ti diariamente, pois sei que nada faltará de Sua mão. Amém. Meu querido, minha querida, você anda sem forças e não sabe o motivo de tal coisa? Saiba que pode ser a influência de muita negatividade, muita inveja, de muitas energias negativas. Se for o caso, está precisando sim de uma oração poderosa, uma oração para fortalecer a sua mente e a sua alma, ou seja, para lhe dar
toda a força que precisa para ultrapassar todos esses obstáculos. Por isso, hoje quero compartilhar uma oração, sim, ela é curta, simples e fácil de rezar. Portanto, ore comigo hoje com muita fé e compartilhe também esta linda oração com seus amigos, com seus familiares. Certamente você irá fazer a diferença na vida de muitas pessoas. Ó poderoso Espírito Santo, faze-me encontrar as forças que tanto preciso encontrar para que meu corpo e minha alma se encham de forças e de vontade para lutar. Ó Espírito Santo, ajuda-me a batalhar todas as batalhas e a nunca desistir de nenhum combate que me aparecer. Auxilia-me nos momentos de maior dificuldade, principalmente quando estiver prestes a ceder e a desistir dos ataques dos meus inimigos. Poderoso Espírito Santo, dá força ao meu corpo, dá força à minha alma e ainda ao meu coração para que eu nunca desista de batalhar ao lado dos poderes do bem e da luz. Conto com a tua ajuda para estar ao meu lado hoje, amanhã e por toda a eternidade. Concede-me o teu auxílio e o milagre da tua presença na minha vida. Isso é tudo o que preciso para conseguir ser feliz, ter força e viver em paz. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Muito obrigado, mais uma vez, pela agradável companhia. Não se esqueça de deixar o seu like, é muito importante. Assim, um grande abraço, e o Senhor sempre te proteja e ilumine, e até o nosso próximo encontro, se assim Deus permitir.